Carlinhos Cachoeira já foi condenado ainda por crimes como contrabando de caça-níqueis, peculato, corrupção, violação de sigilo e formação de quadrilha. Mesmo depois de todos esses crimes, com a desculpa de que não existe vaga no regime semiaberto quando deveria trabalhar durante o dia e dormir no presídio, Carlinhos Cachoeira foi direto do regime fechado para o aberto. Em troca, menos de R$ 2.000 por mês, muito pouco para quem faturou milhões com a corrupção.